Como já falei anteriormente, acredito que precisamos de uma união nacional, concedida por um ato do parlamento, mas que traga mais independência para nossas colônias. Os franceses são uma ameaça imediata e estamos mal preparados para enfrentá-los. Resumindo, as colônias devem unir-se ou morrer. Um discurso incitante, mestre Franklin. Mas acreditas mesmo que a Grã-Bretanha irá conceder autonomia às suas colônias? Eles não têm muita escolha, mestre Johnson. Sabes da distância dessa fronteira melhor do que todos. Sim, mas vamos deixar a política para outro dia. Queria agradecer-lhe pela sua pesquisa. É claro, é claro. No pouco tempo que pude examinar a caixa, pude ver que era algo extraordinário. Disse que era do Egito Antigo. Bem, como eu mencionei na minha carta, estou pronto para eletrocutá-la. Excelente. Entregaremos a caixa em breve. Quanto ao manuscrito, capitão? Sinto muito, senhor. Mas mestre Wardrobe recusa-se a entregá-lo. Ele diz que os riscos são elevados. O risco? Ah. Desculpa-me. Tu terás o manuscrito e a caixa o mais cedo quanto possível. Seu soldado de meia tigela. Corra para o Fort Frederick e diga ao mestre Wardrop que é melhor ele conseguir o manuscrito para já. Ou mandarei escalpelá-lo. Estás atrasado. O céu está se irritando. Não é só esse o problema, não é? Mestre Franklin, senhor. Meu nome é Shea e esta é minha associada, Hope. William Johnson disse para te entregarmos isso. Obrigado, mas infelizmente terei que atrasar o experimento. Atrasar? Por quê? O exército confiscou meus para-raios que são essenciais para conduzir a eletricidade necessária para vivificar a tua caixa. O mestre Johnson não gostaria de te deixar esperando. Talvez tu possas fazer algo a respeito, então. Os soldados passaram o dia confiscando coisas. Talvez eles possam te dizer para onde levaram meus para-raios para que os tragas de volta. As suas ordens, senhor. Começa a tua investigação pelo mercado. Ficarei aqui e ajudarei com as preparações. Ei! Graças a Deus! Rápido! Ajude-me com as varas! Mapa? Onde fica isso? Portugal! Lisboa, apostaria minha vida! Desaparece, Shai. A milícia está vindo. E farão perguntas. E quanto a ti? Eu sou uma caseira devota. Certo. É bom vê-lo novamente. Sua amiga Hope disse que estava viajando. Eu estava. Senhor, eu vim coletar os resultados das experiências. Ah, agora sim. Que bom, que bom que finalmente eu terminei de ajustar o protótipo. Aqui está. Estava me preparando para partir para Filadélfia, depois Europa. E tive o prazer de ser convidado a lecionar em Londres. Ah, a propósito, poderias informar a senhora Hope? É claro. Ah, Shay! Pareces realmente preparado para conhecer a nobreza. Talvez o próprio rei Luís o convide para uma audiência. Duvido que esses culotes me levem aos aposentos do rei. Além disso, só estou aqui para ver um contato de negócios. Sim, ouvi que um grupo de mercadores estaria aqui hoje. Eles podem vir ver a minha demonstração científica mais tarde. Deveriam mesmo.
Eles podem aprender alguma coisa, mas eu não contaria com a presença deles. Peço licença. Muito obrigado, Mestre Franklin. É ele, Charles Dorian.